Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei o cálculo dos divisores naturais do número 80. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Quer ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo? Inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Eu vou começar escrevendo aqui o número 80. E eu vou colocar um traço do seu lado direito dessa maneira. E a gente vai fazer a decomposição em fatores primos do número 80 para começar. Começamos com o primeiro número primo natural, que é o 2. 80 é divisível por 2? Você vai dizer que sim. Então eu escrevo 2 bem aqui. 80 dividido por 2, quanto que dá? 40. Então eu escrevo 40 abaixo do 80. 40 é divisível por 2? Você vai dizer que sim. Então eu escrevo 2 aqui. 40 dividido por 2 dá 20. Continuo com o 2. 20 é divisível por 2? Sim, professor. Então escrevo 2 aqui. 20 dividido por 2 dá 10. Continuo com o 2. 10 é divisível por 2? Sim, professor. 10 dividido por 2 dá 5. Então escrevi o 2 aqui e o 5 aqui. O número 5 é divisível por 2? Aí você vai dizer que não, não é. O número 5, na verdade, é um número primo. Ele só tem dois divisores naturais, o 1 e o 5. Então, quem vem para a coluna da direita é o próprio 5. 5 dividido por 5 dá 1. Acabou. Nós podemos até dizer que 80 é igual a 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 5. Esses aqui são os fatores primos que aparecem na decomposição do número 80. Mas nós estamos interessados em listar os divisores naturais do número 80. Para tanto, eu vou colocar outro tracinho vertical aqui, ó, dessa maneira, e eu vou começar com o número 1, porque o número 1 é um divisor de 80. O número 1 é um divisor de qualquer número natural. Então, eu sempre começo escrevendo 1 aqui em cima. E agora, para encontrar os outros divisores naturais do número 80, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse 2 aqui, ó, esse primeiro 2 aqui, e vou multiplicar por 1. 2 vezes 1 é igual a 2. Eu escrevo bem aqui na frente desse 2 aqui. Prontinho. Agora eu vou passar para o próximo 2. Eu vou multiplicar esse 2 aqui, ó, por todos os números que aparecem à direita e acima dele. Então, só por esses números aqui, ó. 2 vezes 1 dá 2, só que o 2 já apareceu aqui no conjunto dos divisores. Eu não vou escrever de novo. 2 vezes 2 dá 4. O 4 é novo, então eu coloco bem aqui. Agora eu vou continuar com esse 2 aqui. Eu vou multiplicá-lo por todos os números que aparecem à direita e acima dele. São esses aqui, ó. 2 vezes 1 dá 2, só que o 2 já está no conjunto dos divisores. 2 vezes 2 dá 4, só que o 4 já aparece aqui. Eu não escrevo de novo. 2 vezes 4 dá 8. O 8 é novo. Então, eu coloco bem aqui. Próximo. Agora, eu vou multiplicar esse 2 aqui por todos esses números aqui. Mas eu não vou escrever os produtos que forem repetidos. 2 vezes 1 dá 2, já tem. 2 vezes 2 dá 4, já tem. 2 vezes 4 dá 8, já tem. 2 vezes 8 dá 16. Esse é novo. Eu escrevo bem aqui. 16 é um dos divisores de 80. Agora, vamos fazer isso com 5. Vamos multiplicar o 5 por todos esses números aqui, ó. Começando, 5 vezes 1 dá 5, esse é novo, eu escrevo aqui. 5 vezes 2 dá 10, eu escrevo logo em seguida. 5 vezes 4 dá 20, eu escrevo aqui. 5 vezes 8 dá 40, eu escrevo em seguida. 5 vezes 16 dá 80, eu escrevo bem aqui. Prontinho. Aqui estão todos os divisores naturais do número 80. Vamos escrever esses divisores em ordem crescente. Aí todo mundo, vamos! Vamos listar em ordem crescente agora os divisores naturais do número 80. O primeiro deles é o 1. Em seguida temos o 2. Depois do 2 temos o 4. Depois do 4 temos o 5. Em seguida temos o 8. O próximo é o 10. Depois do 10, nós temos aqui, ó, o 16.
Depois do 16 temos o 20. Depois do 20 temos o 40. E finalmente temos o próprio 80. Prontinho! Esses são os divisores naturais do número 80. 80 dividido por 1 dá 80. 80 dividido por 2 dá 40. 80 dividido por 4 dá 20. 80 dividido por 5 dá 16. 80 dividido por 8 dá 10. 80 dividido por 10 dá 8. 80 dividido por 16 dá 5. 80 dividido por 20 dá 4. 80 dividido por 40 dá 2. E 80 dividido por 80 dá 1. Quantos são os divisores naturais do número 80? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podemos dizer que o número 80 tem 10 divisores naturais. Professor, se eu quisesse saber quantos divisores naturais o número 80 possui, mas não quisesse listar todos eles, teria como eu fazer isso? Sim, teria. Como é que eu poderia fazer isso, professor? Você ia fazer apenas a decomposição em fatores primos do número 80. O que que você ia encontrar? Como aqui temos quatro fatores repetidos iguais a 2, você ia encontrar 2 elevado a 4 vezes. Como aqui temos apenas um fator 5, então, vezes 5. 80 é 2 elevado a 4 vezes 5. Esse 5 aparece sem expoente. É como se seu expoente fosse 1, pois todo número elevado a 1 é ele mesmo. Então, o que que eu faria, professor? Você faria o seguinte: você pegaria cada expoente desse, adicionaria uma unidade e depois multiplicaria essas somas. Como assim, professor? Da seguinte maneira, ó. Aqui tem 4, então vou pegar esse 4 e vou adicionar uma unidade. E vou multiplicar pelo seguinte: aqui o expoente não é 1? É. Então, vou pegar esse 1 e adicionar uma unidade. Pronto. Aí você ia somar e depois multiplicar. 4 mais 1 é 5, 1 mais 1 é 2. Então, isso é o mesmo que 5 vezes 2, que dá quanto? Dá 10. Isso significa que o número 80 possui 10 divisores naturais. O número 80 tem 10 divisores naturais. Para fazer isso aqui, ó, basta conhecer a decomposição em fatores primos do número. Não precisa listar todos os divisores, tá? Então, é isso aí. Se você entendeu mesmo como funciona esse algoritmo, tarefinha para você. Deixe um comentário com a resposta se você fizer. Quantos e quais são os divisores naturais do número 70? Tente fazer, deixe um comentário com a resposta, eu vou gostar de ver. Agora nós temos uma novidade interessante aqui no canal. Se você quiser ter uma aula particular comigo via Skype, você pode mandar uma mensagem para o meu número, que está aparecendo aí na tela, e a gente pode combinar um horário e um valor. É isso aí. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!